Oi, pessoal! Eu sou Eli Januário. Eu sou Eli Silva Santos. Sejam bem-vindos ao nosso canal! Bem, Moris, vamos a mais uma resenha aqui do nosso canal. Hoje, da linha da Gota Dourada, a linha gemada, tá? Mas, antes da gente falar, fazer a nossa resenha aqui, e se você é novo por aqui, eu tenho que lembrar você de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para receber as notificações de todos os nossos vídeos. E claro, já logo agora no começo do vídeo, para você não esquecer, clica muito no joinha e compartilha esse vídeo com todo mundo que quer saber sobre essa linha. Então vamos lá. A linha gemada da Gota Dourada é composta de 3 máscaras, tá? Ela tem a gemada com amido de milho, a gemada com leite de coco e a gemada com mel, tá? As 3 máscaras têm o mesmo pH que eu testei, logicamente, com as fitas medidoras de pH. É um pH que varia de 5 a 5,5, tá bom? É um pH até interessante para o cabelo. Elas são embalagens de 700 gramas, então são embalagens bem grandes e bem econômicas, com essa tampa de rosca, que vocês sabem que eu adoro, porque dá para armazenar, não desperdiça produto, o produto cai, você não perde produto, é uma maravilha essa embalagem, né? E elas vêm com tampas de cores diferentes, assim como o rótulo, pra gente não confundir as máscaras, tá? No caso da gemada com amido de milho, ela tem na composição a glicerina, o amido de milho, a proteína do ovo e a proteína do leite, tá? Então, ela tem 2 ingredientes nutritivos e 2 ingredientes hidratantes, então ela se enquadra tanto na fase de hidratação quanto de nutrição do cronograma capilar, tá bom? A máscara gemada com leite de coco possui a mesma composição da gemada com amido de milho, mas o extrato de coco na sua composição. Então, com isso, ela entra na etapa de nutrição do cronograma capilar. Já a gemada com mel também tem a mesma composição da gemada com amido de milho, que foi a primeira que nós falamos, e mais o mel na composição. Então, com isso, ela se enquadra na etapa de hidratação do cronograma capilar. Então, a roxinha é hidratação, a rosinha nutrição e a amarelinha, tanto hidratação quanto nutrição, tá? As 3, pelo fato da composição ser uma composição bem, bem sucinta, né? Bem enxuta, elas entram numa etapa de manutenção, tá? Do nosso cronograma capilar. Mas são máscaras excelentes, vou falar delas agora, tá bom? A amido de milho, ela tem, aliás, todas elas têm essa coloração amareladinha. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Ó. Mas a de mel, o amareladinho dela é um pouquinho mais escuro, mas é muito pouquinha diferença. A gente só consegue perceber mesmo quando tá olhando para as máscaras, tá? Porque assim, no vídeo, eu acho que elas são praticamente iguais. Elas são as 3. Quando você passa no cabelo, elas derretem o cabelo, elas são extremamente hidratantes. Com pouquinho produto, você já consegue enluvar todo o seu cabelo, tá? Elas são máscaras muito gostosas, o sensorial muito gostoso de passar. Mas a que eu mais gostei foi a gemada com mel. Foi das 3 a que eu achei a mais hidratante, a mais emoliente das 3. Mas as 3 são bem emolientes, tá, gente? Bem emolientes mesmo, de derreter o cabelo. É que eu particularmente gostei mais, não sei porquê, acho que por conta do sensorial, da de mel, tá? Elas têm, as 3, tá? A mesma textura. Essa textura assim, ó, bem molinha. Vou mostrar aqui. Deixa eu limpar aqui pra mostrar a textura das outras pra vocês. Ó,
a mesma textura, tá? Olha lá. Bem molinha, mas que na hora que você passa no fio de cabelo, ó, como desliza facilmente. Por isso que eu falei, é uma delícia de passar, tá? Nos fios de cabelo essas máscaras, tá? Claro que, como os nossos produtos são produtos multifuncionais, a gente pode utilizá-los aí de diversas formas, tá? As três máscaras, eu acredito que seriam máscaras muito interessantes para co-wash. São ótimas para retirar a umectação, tá? Porque eu experimentei, são muito boas. Eu experimentei com pouquinho tempo, com mais tempo e também noturno. E são ótimas, tá? Mesmo porque aqui na embalagem não fala o tempo certo de ação. Diz que é para deixar agir por alguns minutos. Mas não fala a quantidade de tempo. Então, eu usei por pouquinho tempo e usei por mais. E o resultado foi excelente das duas formas, tá? E claro que eu também utilizei como creme para pentear, tá bom? Eu vou mostrar para vocês os vídeos da aplicação dos cremes para pentear. No primeiro vídeo, eu tô aplicando aí o creme, a máscara amido de milho como creme para pentear. Ela desliza muito bem nos fios, quase não deixa os fios esbranquiçados. E fica muito gostoso o toque depois do uso dela. Depois, vocês estão vendo aí agora, em seguida, a gemada com leite de coco. Que também, olha lá, é a mesma sensação da primeira máscara. Desliza com muita facilidade nos fios. Uma delícia. E claro, que eu não podia deixar de mostrar para vocês, a gemada com mel, que também tem a mesma textura e desliza também com muita facilidade nos cabelos. As três deixam o cabelo extremamente definido depois do uso. Deixam com aquele durinho, né? E depois você aperta e o cabelo fica bem definido, tá? Com as três. Então, assim, é uma linha que com certeza eu compraria novamente, tá? Porque eu gostei muito dessa linha. Apesar dela serem uma linha de manutenção, é uma linha muito gostosa, sensorial muito gostoso no cabelo, tá? E quanto ao aroma delas, né, que eu não falei, a amido de milho é a que tem o aroma mais neutro. Não tem cheiro de nada, acredito que por conta do amido de milho. A de leite de coco, você sente muito levemente lá no fundinho um pouquinho de coco, mas ela tem um cheiro mais de perfume mesmo, do que propriamente do leite de coco, tá? E a de mel, sim, você sente o cheirinho de mel, mas também é aquela coisa muito levinha lá no fundinho, tá? Espero que vocês tenham gostado demais essa nossa resenha aqui, da linha, né, gemada da Gota Dourada. E se você já usou essa máscara, deixa pra mim aí nos comentários essas máscaras, o que vocês acharam de cada uma delas, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!